Você gosta de jogar bola? Eu amo. O futebol é um dos esportes mais praticados aqui no meu bairro. Mas não é só no meu bairro que todo mundo gosta de futebol, não. Na minha cidade e no Brasil todo. Todo mundo adora futebol. Quando vai chegando a Copa, a gente fala mais ainda de futebol. A gente assiste mais futebol e o mais legal. Joga mais futebol. Vamos? Eu amo jogar futebol, porque é igualzinho a brincar, só que com um monte de gente junto. E a bola, claro. Eu amo jogar. Também adoro planejar uma jogada e de sonhar que vou fazer um gol. E quando eu consigo... Além de ser legal jogar futebol, é bem fácil. Você sabe como jogar? Aposto que sabe. Mas não custa nada relembrar umas coisinhas, né? O objetivo do jogo é colocar a bola dentro do gol adversário. Para isso, quem tá com a bola precisa vencer a defesa do outro time e chutar a bola fora do alcance do goleiro para marcar o gol. Saber chutar a bola é muito importante. O melhor é chutar a bola com o lado interno do pé, com a parte perto do dedão. Também pode ser assim, de chapa, de bico, só em último caso. Uma das formas de passar pelo adversário é driblar. Driblar é tipo fingir que vai para um lado, ir para o outro, tocar na bola de um jeito diferente, balançar o corpo. Tudo para superar a jogadora do outro time e chegar perto do gol. Ah, a torcida adora um gol. Quando a bola vem pelo alto, não dá para usar os pés, né? Então, nesse caso, você precisa usar a cabeça. Cabecear a bola pode doer um pouco, mas é só se posicionar bem e tocar a bola com a cabeça. Ah, e sempre de olhos bem abertos para saber onde mandar a bola. Essas são algumas coisinhas básicas que todo mundo que quer jogar bola precisa saber. E, sinceramente, não é difícil chutar a bola, dominar, driblar ou cabecear. De um jeito ou de outro, todo mundo consegue. Agora vem o mais importante. Quem ama o futebol precisa aprender mesmo aqui. Pra jogar, precisa ter paixão. Precisa ter garra e determinação para ir buscar a vitória. Tem que ter vontade de chegar numa bola que parece perdida. Ter força para pular bem alto e cabecear. Precisa correr muito e nunca desistir de uma jogada. Mesmo quando parece que a gente não vai mais aguentar de cansaço. Competir no gramado é deixar o coração na ponta da chuteira. Entrar em uma partida com raça. Porque naquele momento o jogo é a coisa mais importante do mundo. Isso tudo sem perder o fair play, é claro. Uma seleção que joga com amor à camisa, raça e respeito ao adversário tem grandes chances de ganhar a Copa. Tomara que seja a seleção brasileira, né?